Oi, gente, começar este vlog assim, agora são 9 horas da manhã do dia 11, dia da minha viagem. Pra quem não me conhece, eu tenho 17 anos. Mentira, agora eu tenho 18. Fiz aniversário dia 9 de janeiro, agora eu tenho 18. O meu sonho sempre foi ir pra Disney. Hoje eu vou realizar ele junto com a minha mãe, com as minhas irmãs, com a minha Dinda. Olha, gente, vocês podem ver que meu cabelo está horrível, mas é porque agora é um desabafinho. Eu tô com medo da água dos Estados Unidos, mas dizem que quando você viaja, o seu cabelo ele demora um pouco pra acostumar com a água do chuveiro, porque é diferente a água, né? Tipo, são outras coisas que tem lá, não sei explicar. Eu não vou levar shampoo e condicionador, então eu vou usar o que tiver lá. Ou do hotel, ou minha mãe vai comprar algum, não sei. Então, como eu não sei o que vai acontecer com o shampoo e condicionador, e meu cabelo é gigante, e além de gigante, ele é muito cheio, eu vou lavar hoje, no dia da viagem, pra poder passar o mais tempo possível sem precisar lavar o cabelo. Lá tá muito frio, e inclusive, meu pai ontem, ele comprou roupa térmica, a gente não tava preparado pra esse frio, tô super animada. Eu decidi, gente, há um dia atrás, que eu ia fazer um cachecol pra usar no parque de Harry Potter. Pra quem não sabe, eu amo fazer crochê, e eu fiz 1 metro e pouco de crochê em ponto baixo em um dia, tá? Minha mão está doendo muito e hoje eu estou fazendo a bordinha. Aqui, gente, ele está assim. Tem uma parte aqui que tá meio torta, tipo, acho que é aqui que tá mais fino, tá vendo? Mas é porque assim, gente, eu fiz na correria, eu literalmente tinha um dia só pra fazer 1 metro disso. Enfim, a minha mão não tava aguentando mais. Agora eu tô fazendo esses detalhezinhos, tá vendo? Na borda. E depois só falta cortar esses fios grandes aqui que sobraram. Oi, gente! Gente, olha, ignorem, a minha cama está uma bagunça. Já fechei essa daqui, que é a mala de mão. Inclusive, a gente vai com uma empresa de turismo, então a gente ganhou tagzinha pra colocar na mala, que é bem útil. Ai, meu Deus, essa capa aqui que eu acho que ninguém no aeroporto vai ter essa mesma capa. Liguei a luz, acho que melhorou. Essas duas malas eu não vou mostrar pra vocês porque aqui só tem roupa e, tipo assim, vou ser bem sincera, a mala tá extremamente vazia. Tipo assim, a de mão, ela tá até um pouquinho mais cheia, porque minha mãe disse pra colocar umas roupas ali pra poder usar caso a grande seja extraviada. A grande está vazia. Um lado da mala está só com um tênis, literalmente isso que tem de um lado da mala. Do outro tem, tipo, o meu pijama, algumas blusas, uma calça e um casaco. É tipo isso que tem na minha mala. Minha mala está extremamente vazia. Meu caderninho de autógrafos, que no caso tem alguns autógrafos aqui já. A Clara Alves, a Cora, o Pedro Ruas. Enfim, é um caderninho de autógrafos que eu tenho e que eu vou levar pra Disney pra poder os personagens assinarem. Porque eu até pensei em comprar um. Só que assim, gente, sendo bem sincera, eu não sou uma pessoa que fico pegando muito autógrafo. Eu não conheço muitos famosos. Então, eu só uso isso daqui na Bienal. Beijos e até daqui a pouco. Não. A gente tá aqui na praça de alimentação. Que horas são? 9h04. Essa aqui é a Jojo. Tem uma Bianca aqui, Mariana, a minha mãe. Bianca está com cara de choro. Meu pai foi embora e eu também tô com cara de choro. Mariana. Eu tentei. Não. Fiquei triste, só que as lágrimas não Eu tô te saíram. brincando, tá tudo bem. Dormiu, Cores? O que é isso? Ela também chorou. É isso aí. Tá mandando isso pra quem? É pro YouTube. É o vlog.
avião. Amores, vocês não sabem a hora de morar? É isso aí. Gente, chegamos aqui no avião, a gente tá em Miami. No avião não, no ônibus. Tem um lugarzinho pra botar o celular. Não dormi nada, foram 8 horas de voo. Eu não dormi nada, eu tirei, tipo, poucas cochiladas, assim. Na imigração, falei muito, porque minha mãe não sabe falar inglês, então eu tive que falar por todas. E eu até brinquei com um americano lá, tipo, ele riu e tal, eu fiz uma piada, eu estou me sentindo muito gringa. Estamos em Miami, a gente vai de Miami pra Orlando de ônibus. Net lá, enfim. Fala pra olhar aqui o centro de Miami. Olha do lado de aqui Miami Beach. à direita, vocês veem Downtown Miami. Mãe, eu não consigo enxergar. A gente veio no Dunkin' Donuts, que eu queria muito ir, que é a bebidinha da Sabrina Carpenter. E, gente, é bizarro a diferença de preço. O donut de Bianca é, tipo, desse tamanho, grande. Foi $1. Esse aqui foi 8, mas é porque é edição limitada. Mas é gigante. Dois premiums aqui em Orlando. Nós viremos nesse aqui. Temos aí, olha o tamanho do shopping, é enorme. Aqui são as costas dele, tá? A gente parou no restaurante de comida brasileira. Só que eu achei o feijão muito estranho. Enfim, não vou mentir que me deu saliva na boca, tá? Não vou mentir. Repeti o prato, peguei ravioli e esse frango aqui, porque aqui a comida é à vontade. Eu consigo. Ô, Bi, tá gostosa a comida? Acho que eu vou engordar uns 100 quilos. Gente, a gente tá na... Ai, deixa eu ficar apresentável. Nós estamos na TJ Maxx, que é como se fosse um brechó das lojas. Tipo assim, é a ponta do estoque, sabe? Vem cá. Vamos pegar um carrinho que a gente vai pegando as coisas e depois a gente vai selecionar. Agora são 2 e pouca da tarde, a gente tem até 7 e pouca pra ir na Five Below, na Ross, na TJ Maxx, na Target, em várias coisas. É isso. Animada, Mari? Sim! Eu preciso disso. É pra criança, mas eu preciso disso. É um cobertorzinho de sereia. Tá $24. Ótimo, Mariana. Ótimo achado. Tem, tipo assim, umas canecas aqui, uns negócios assim, que... tá tipo $15. Eu não sei, acho que eu prefiro pegar de uma marca conhecida e que seja um pouquinho mais caro. Oxê, mas O que é isso? É um globo de um estádio. $15. Tô achando as coisas bem caras. Nossa, tem bastante caneca ali pra trás, Mari. Tipo, Hydroflex. Essa marca aqui é bem famosa. Os 25. Não sei se isso é um preço bom pra essa garrafa, sendo bem sincera. Nossa, tem umas garrafas muito grandes. Tipo, olha isso aqui. Eu não sei qual é o tamanho disso. $10? Qual o sentido? Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso do lado da minha mão. É muito grande. Muita coisa. Tipo, aqui o quê? $15. Enfim. Mãe achou... Minha mãe achou um boné... Um boné não, né? Um boné é isso, né? Da Adidas por $10, sendo que antes era 20, eu acho. Enfim, antes era 20. E outra coisa aí da Adidas também por $30. Mas enfim, é isso. Eu não gostei de nada e é isso aí. Mas ainda tem muita loja pela frente. Eu estou agora aqui na Ulta, que é uma loja tipo de maquiagem, como se fosse uma Sephora. Na verdade, é a concorrente. E assim, gente, isso aqui
é tipo nada pra eles, porque é marquinha de farmácia, mas eu fico maluca. Ah, dizem que isso daqui... Dizem que funciona igual o Bronze Drops do Drunk Elephant. E aqui não diz o preço. Mas deve ser aí uns... Aqui, ó. $16. Peguei uma coisa que no Brasil é bem cara. E aqui é tipo... Eu peguei esse, inclusive, $6. Que é aquele The Ordinary, sabe? Que é ácido. Mas enfim, tem tipo tudo. Tem L'Oreal, até marcas mais caras. Tem tipo Maybelline. Tem umas marcas que eu não conheço, que eu vou até dar uma olhada, porque isso é legal levar, porque não tem no Brasil, né? Tem Bioma, tem as marcas que a gente conhece já do Brasil, que é tipo Fenty Beauty e coisas do tipo. Mas enfim, eu vou ficar olhando. E assim, eu fico maluca, não sei o que olhar. Eu realmente fico perdida. Eu quero olhar Maybelline. Aqui a gente vai entrar na Five Below, que é Bianca. Olha o que está ali. E a gente comprou tão caro isso. Meu Deus. Meu Deus, tem vela. Eu vou surtar. Que gracinha. Tô mostrando pra vocês. Basicamente, essa loja daqui é de $5 a menos. Até tem algumas coisas ali que tá escrito Five Beyond, que é coisas a mais de $5. Mas o foco principal da loja é os $5 abaixo. Lembrando. É simplesmente muito legal. Olha isso. Simplesmente são todas essas blusas por $5,55. E tipo, eu acho bem legal porque elas não são de uma qualidade ruim, tá? Tipo, digo isso botando a mão nelas. Só que você tem que procurar, né? Porque eu nem sei as cores que tem. As cores não, né? As estampas que tem aqui. Mas eu achei interessante, que eu achei baratinho o preço. E tem algumas coisas da Disney. Tipo, tem da Marvel aqui também, ó. Tem da Marvel e tem do Bambi, que é da Disney. Tem da Branca de Neve. Tem de algumas coisas assim. É interessante, é bonitinho. E tem outras opções pra cá também, olha. Aqui tem do Mickey e da Minnie. Tem uns acessórios aqui também. Coisa de desenho. Aí eu fico perdida nessas lojas, gente. Olha, tem mais blusas, mais opções. Por $5. Gente, eu tô ficando bem surpresa porque eu não comprei nada. O mundo precisa de mim, porque eu sou a única que sei falar inglês. Mas eu não peguei nada na Five Below, sendo que eu tava bem ansiosa pra essa loja, sendo bem sincera. Estamos aqui na Ross, que é igual a TJ Maxx. Mas enfim, eu acho que tem muito mais opção. É uma bagunça, pra falar a verdade, mas eu tenho que ficar caçando as coisas e eu não sei se eu vou achar. Eu achei um Born This Way da Too Faced por $15, só que é uma cor escura e eu não uso. Mas enfim, obviamente não é minha cor. Enfim, aí tem que ficar caçando, gente. É assim. E talvez você ache algo, talvez você não ache nada. Eu achei perfume da Sabrina Carpenter. Yay! Tipo, genuinamente muito bonito. A gente entrou até um pouco na Dollar Tree, que é a loja de $1, só que sinceramente, tipo assim, a gente tá meio que morto e não tinha muita coisa interessante pra gente olhar. Era mais coisa de festa, mais coisa de casa. Enfim. Agora a gente vai na Target. Como a gente tá em grupo de excursão, a gente tem que encontrar todo mundo. 7 horas? 7 horas que vai sair de lá. 7 horas a gente vai sair daqui. No mínimo 1 hora andando na Target. E é isso. A gente entrou na Disney, tem uma parte até que consideravelmente grande da Disney. Porque é menor do que a do Walmart, todo mundo fala isso. Mas eu tô achando até que grande, sendo bem sincera. Eu tô achando até que grande. Mas eu acho que não dá muitas rodadinhas, não. Eu meio que já tô na minha cotinha de coisas que eu quero comprar. Mas enfim. Ah, orelhinhas! A gente tem que comprar olheirinhas. Meus ombros estão doendo. Enfim, gente. A Target é muito grande, pediram pra fazer tour. Só que essa é a primeira vez que eu conheço a Target também. Então, tipo assim, não tem como fazer uma tour se eu própria não conheço o lugar, entendeu? E eu teria que conhecer ele. Ai, o livrinho da Taylor Swift! Pra quem é fã de Wicked, olha o tanto de coisa que tem aqui. Tem uma varinha estranha. Oi. Eita. Tem a Elphaba. Tem a Glinda, ela vai ficar fã pra sempre. $10 a fantasia, eu achei de boa, inclusive. É bonitinha. Tem
mini breads. Gente, são mini coisinhas. Isso aqui é o auge do capitalismo. Literalmente. É tipo mini coisas por $8. Muita coisa, gente. É bizarro. É bizarro a quantidade de coisas aleatórias que existem por aqui. E o tamanho das caixas do energético, eu necessariamente preciso disso. Não é brincadeira. A gente achou a parte de discos. Tá $23. Tem os CDs aqui também, que estão 14, eu acho. Tá 14, 16, eu acho que varia entre esses preços assim. Tem a Sabrina Carpenter lá em cima. Temos aqui várias versões de The 33 Poets Department. Ai, meu Deus. Tem Lover Deluxe Version. Segurando para não levar. E temos esse daqui, que eu acho que vem com todas... Na verdade, eu não sei, mas é porque tem um que vem com todas as versões. Não sei, acho que não. Esse aqui eu acho que é o normal. Ai, ups. Os livros que eles, assim, não tão baratos, não. Sendo bem sincera. Eles estão até que bem carinhos. Só que, assim, eu acho que um livrinho eu quero levar pelo fato de que, tipo assim... Eu sou leitora, eu não vou levar livro pra casa, sabe? Não tem como. Eu peguei esse daqui, que é The Summer of Brooklyn Brew, que ele tá quase $9. Acho um preço ok. E é isso aí. Acho que não tem muitas opções também. Que não chega pra outros livros. Sim, acho que ele é o mais barato que eu acharia. Anyway. A gente não consegui gravar direito, mas essa é a situação do nosso carrinho. Tá simplesmente lotado. A minha irmã comprou uma boneca aqui. E, tipo assim, realmente, este supermercado é gigantesco. Aqui tem várias sacolas misturadas, tá? Isso daqui é coisa de outros lugares. Mas, enfim, eu fui bem econômica, tá? Vou dizer pra vocês, eu gastei muito pouco comparado ao que eu pensei que eu gastaria. Eu tinha separado pra 5 dias de compras R$120 pra cada. E hoje eu não gastei, eu acho que eu gastei sim, um ponto. Não sei, vou deixar cravado. A minha boca está queimando. Não sei se dá pra ver que ela tá vermelha, mas ela tá queimando. Eu acho que amanhã eu vou amanhecer com ela toda cortada. Mas enfim, é isso. Estou morta, eu só quero sentar e deitar. Sentar e deitar não, né? Deitar e dormir. Chegamos no hotel, agora deve ser... Que horas são, Mari? Acho que... Deve ser umas 7 horas. 8 horas? 8h19. Esse é o nosso quarto, entendeu? Porta. Tem até uma cafeteira aqui, eu ia falar cafeteria. Tem aqui um banheiro. Ui! Nossa, mãe! Que legal, Starbucks. Tem o quarto, tá... Gente, tá uma bagunça. Tem, tipo, mala pra todo quanto é lado. Todas as compras que eu vou mostrar. Eu vou fazer um vídeo específico só de compras. Mas a gente comprou as orelhinhas, porque lá na Target era $10. Aqui, ó. $10 e no parque, tipo, é a partir de 34, sabe? É uma diferença absurda. E aqui tem muita coisa. Eu vou dizer que eu não comprei muita coisa hoje, tá? Fiquei bem orgulhosa de mim mesma. A gente comprou esse pack aqui, que foi $10, que vem 18 salgadinhos, assim, pequenininhos, pra levar na bolsa dos parques. E é isso aí. Eu vou fazer um vídeo quando eu voltar de viagem só de compras, mas é isso. A minha boca já tá começando a ficar toda rachada. Toda. Amanhã ela vai acordar assim, ó. Mas enfim, é isso. Beijos, muito obrigada por acompanhar o primeiro vlog da viagem.